uma matéria, entre aspas, lá na página do Destiny 2 Brasil Facebook. O como o Incursores tinha salvado o endgame do Destiny. Aí eu fui ver quem que escreveu o troço. Era o maluco de Incursores. Nossa. Meu Caralho, Deus. não, mas aí. É tipo um meme Cringe. mesmo que arrancou as costelas pra chupar o próprio pau, velho. Mas. Caralho, mano. Cringe. Tem que puxar a própria Será que eu me acerto bola, esse né? negócio aí mesmo? Hã? Ai, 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 Ah, incursores. sei lá, velho. Ai, incursores, cara. Ai, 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 cara. Ixi, será que o Mitch cripou?